E nesse momento, eu quero convidar aqui um companheiro para fazer uso da palavra. E por quê? Eu estou fazendo uma apresentação especial para ele. Ele merece. Porque quem tem um pouquinho do temor de Deus no coração, eu tenho, e muitos têm também, entende que quando nós vemos um algo errado e continuamos no meio onde aquele algo errado é praticado, nós estamos sendo coniventes com o erro, então nós estamos sendo participantes do que é errado. E ele viu o errado, não aceitou o errado, desistiu de uma candidatura a vereador lá com aquela corja e veio e abraçou a nossa causa sem pedir nada em troca. E isso é digno, sim, de uma salva de palmas. Então nós vamos receber com muito carinho o nosso companheiro, o nosso soldado, o nosso amigo, com carinho de todos nós, Ademir Amorim! Gente, vocês não sabem com que satisfação eu venho hoje aqui abrir meu coração para vocês, dizer para vocês o porquê que eu vim me juntar à família de Pedro Ricardo, a vocês e a todos os candidatos a vereadores aqui neste caminhão, ou seja, no nosso palanque. Eu vim me juntar porque eu estava num local que eles não dão valor a quem trabalha, só dão valor a vagabundo, quem não quer trabalhar, porque vive em casa, recebendo pela Lerge, como foi dito aqui, sem fazer nada. E hoje vim para aqui e falei para Pedro Ricardo, vamos montar teu comício. Vim para aqui, isso aqui não tinha nada, montei telão, acertei o caminhão, coloquei iluminação, eu vim trabalhar, porque eu sou o trabalhador. Mais uma vez, saí de lá porque não dão valor a quem trabalha. Só dão valor vagabundo, a quem fica recebendo sem trabalhar. E eu lá trabalhava e não tinha valor ao meu trabalho. Então vim me juntar a vocês, porque aqui eu tenho certeza, já comecei a trabalhar hoje e tenho certeza que muitos companheiros aqui, que passaram aqui durante a tarde, que me viram aqui no campo do comício, quero dizer aqui com vocês, sabem que eu trabalho. E eu quero simplesmente lembrar um passado da política de Saquarema. Eu num comício na frente do Marisco lá em Saquarema, fui vereador com o Jair Moreira, com o doutor João, fui vereador com o próprio deputado e fui vereador também com o ex-prefeito e com o Zé Luiz Nunes, que está aqui comigo. Na política de Saquarema houve um passado muito feio que eu vou relembrar aqui para os senhores. O deputado e o governador se juntou na Praça de Saquarema e chamou o ex-prefeito, que vocês sabem quem é, de ladrão, safado e 7-1. Olha, eu fiquei horrorizado porque as pessoas que estavam no comício deles viraram as costas e foram embora, não aceitaram essa falta de respeito com o povo de Saquarema. Vim aqui e xingar um ex-prefeito de safado, ladrão e 7-1. E isso, o tempo passou. Ele perdeu a eleição lá no tapetão porque caçaram ele, não é isso? E o que que ocorreu no futuro? Ele se juntou aceitando esse título que tomou lá do deputado e do governador. Aceitou o título de safado, ladrão e 7-1. E hoje, vocês sabem o que aconteceu, se juntou e vendeu o voto do povo de Saquarema, mais de 22 mil votos que ele vendeu lá para o deputado, e vendeu por muito dinheiro, já foi dito aqui quanto que ele foi vendido, quanto que ele foi comprado, não é isso? Então, gente, é muito difícil você ver um bando de vagabundo recebendo. E você que trabalha, eu não queria receber o que eles recebem, não. Eu queria receber o meu trabalho. Mas também não é por isso. Eu vi porque não dão valor ao trabalho de
trabalhador, só dou valor a trabalho de vagabundo. Por isso é que eu vim pra cá, porque aqui eu tenho certeza, me juntei aos trabalhadores de Saquarema e nós vamos mudar a situação de Saquarema. Nós vamos eleger uma mentalidade nova, um governo legítimo, porque o governo deles não é legítimo. O povo não elegeu eles, o povo não elegeu esse governo que está aí. O governo não é legítimo, porque não foi eleito pelo povo. Pedro Ricardo, sim, vai ser um governo legítimo, um governo eleito pelo povo. Obrigado. 10 será o nosso próximo governo. Obrigado a todos aqui, um abraço. Obrigado, Pobal.